Sandro Moura do Amargo, a gente vai conversar com o Nilson, né? É. Nilson do Tauá. A gente vai perguntar ele aqui agora sobre respeito a essa estrada aqui, que ele veio fazer a reclamação a gente. Como é que tá a situação aqui, hein? Rapaz, a situação aqui tá péssima. Já tem já 2 anos que eu fico lutando, pedindo para o Marquinho mandar a máquina para fazer a minha estrada aqui. E ele sempre me enganando direto. Às vezes ele disse que quando terminar de fazer a principal, vem fazer a minha aqui. Já inteira 2 vezes fazendo a principal e não vem fazer meu trabalho aqui. Às vezes gringo tem vontade de vir buscar minha menina e outro do vizinho aqui, outro aluno, mas não vem porque qualquer chuvinha o carro não entra aqui. O capim tomou conta da estrada. Às vezes eu vou levar a menina chega no colégio toda suja de lama e molhada do capim da estrada. E tudo difícil para mim. Às vezes eu trabalho fora, quando eu chego meio-dia, tenho onde ir buscar a menina no colégio. De manhã tem onde levar. É complicado muito, muito para mim aqui. A situação então aqui se encontra um caos, né? No caso. É muito difícil. Então quer dizer que ele prometeu e até agora não Até cumpriu. agora não cumpriu. Fala da ajuda também. E tem mais estrada aqui na comunidade do Tauá. Uma que vai aí pro lado de Maneca ali descendo ali, pega muitos alunos lá. Às vezes gringo não vai. Criança menor de que a minha vem pela lama aí se batendo aí para chegar inteiro no colégio. Já tem já o problema do colégio. A água não é bem tratada, a água do colégio vem daqui de meu terreno aqui próximo aqui. São 3 tanques que armazena para armazenar água para chegar até no colégio e tudo sujo. Você precisa chegar próximo o tanque lá para você ver a situação que é o tanque, o primeiro tanque que já tem já mais de 1 ano de lavado. E a situação da escola aqui, como é que se encontra? Rapaz, a situação da escola aqui é muito difícil. As professoras são excelentes professoras, são de primeira professora. Agora, o problema do colégio ali é o lixo que está ali atrás. O tanque descoberto, pneu velho, cadeira velha, o capim tomou conta, mato tomou conta. Tudo difícil. Ok. Muito, muito difícil. Ok, muito obrigado. Nada.